Gente, vou mostrar pra vocês o que chegou pra mim. Que eu comprei, né? Eu tinha comprado a Barbie e agora eu comprei uma outra coisa pra fazer parte do nosso cenário da Barbie. Enfim, deixa eu tirar essas barras e voltar pra lá. Não vai dar pra filmar. Pronto, ó, a Barbie tá segurando. Gente, olha o que chegou pra mim. Eu tô super animada. Eu acabei de abrir, mas foi só pra tirar foto, né? Mas foi essa cozinhazinha, essa coisinha aqui, ó. Ai, gente, eu tô... Olha quantas coisinhas que vem. Tô ansiosa pra, tipo, totalmente abrir, né? Ai, olha só como é que é. Engraçado que a caixa faz parte do cenário. Eu achei isso muito bacana. Deixa eu só tirar isso aqui, que é um móvelzinho. Não vem nada aqui. Deixa eu achar um objeto aqui para tirar essa fita. Se eu tirar, eu tenho medo de rasgar o cenário. Tirei. Olha só, gente. O cenário. Eu achei muito legal. Enfim, o cenário vai ficar cá pra baixo. Que eu não vou precisar dele agora. Vamos lá, né? Aqui tá o lindo armário. Ele não tem pilha, né? Ou tem, porque tem um negócio ali, mas acho que não. Enfim, ele tem esse negocinho aqui também, ó. A pia. A pia não, né? Como se fala? Lava-louça. Ai, gente. Olha só que bonitinho. Pendurou os pratinhos, minha filha. Opa, que quase caiu tudo. Eu bati na mesa. Olha. O cestinho. Aqui dentro. Bolinhas. Achei legal demais. Dois objetos. Olha só. Sabão. Legal. Tiver sabão muito grande. E fica ali. O paninho, como eu tinha mostrado no desenho, que tem um paninho. E é bem clássico da Barbie, os paninhos listrados, né? Eita! Veio duas faquinhas. Vou botar aqui dentro. Veio duas colheres. Opa! Vou mostrar pra vocês. Tem garfo também, nem sei. Enfim. Já foi. Esses copos, meu Deus. Ó. Não sei se vai dar pra ver. Copinhos. Bota ali em cima. Botando tudo aqui em cima. E o paninho. Não pode faltar o paninho. Tem outro copo. Aqui em cima. Veio dois pratinhos desse. Ó.
veio o garfinho, eu achei que eu não ia vir, mas veio. Oh, gente, olha que coisa mais bonitinha. Vou botar aqui dentro. Ai, caramba, é isso aqui. Põe aqui dentro. Ah, aqui dentro que se bota, né? Eu que boto aqui dentro. Yes. Fica aqui dentro. Aí que tá aqui os copinhos e o prato que eu botei. O paninho, que já é da Barbie nesse listrado, por conta da primeira Barbie. Que no caso ela foi de maiô listrado, né? Aí o pratinho a gente bota aqui, né? Ai, que coisa mais linda. Gente, aqui é apaixonante. Então tem coisa de porta-copo, né? A gente bota aqui na lava-louças. E o celular é problema. Ah, que gracinha. Eita, caiu aqui o paninho. Ai, gente, é muito fofo isso. Diz pra mim se isso não é muito fofo. A pia, torneira, pratinho, escorredor. Aí tem um lugarzinho pra colocar as coisas. E aqui é lava-louça de opa. Aí tem um copinho, aí que tem outro espacinho. Eu acho que deve ter alguma coisa, talvez pilha. Porque tem um negócio de chave de fenda lá atrás. Talvez eu dê uma olhada depois, não sei. Mas é muito bonitinho. Pia, as coisas. A gente liga pros barulhos que essas crianças aqui, esses vizinhos, não são de Deus, né? Enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Oh, gente, é muito fofo. Tem essas coisinhas aqui, tá? De chá de fenda. Talvez não seja nada, mas não custa a gente procurar, né? Enfim, espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.